galerinha, tudo bem com vocês? Então, hoje eu estou gravando um vídeo aqui do Talking Tom 2. E eu ganhei muito dinheiro aqui, mas ele não é infinito. Vou mostrar por quê. Cadê os diamantes? Gente, cadê os diamantes? Aqui. Bom, tinha 2 bilhões, né? Tinha bilhões. Que é de bi. Que nem aqui, né? Aí eu gastei uma coisinha e daí ficou aqui. Então não é infinito, não. Mas é muita coisa que dá pra comprar. Não é verdade? E tem como fazer muita coisa aqui no Talking Tom. Tem como comprar muitas coisas aqui. Poções de bebê, poção de adulto, né? A carinha dele é engraçada. E não precisa ficar indo aí, né? Coletando coisinha, não precisa. Eu pesquisei pelo Google mesmo. Aí daí tem sites que dá pra colocar. Mas pode acontecer que tem sites que a gente não consegue, que a gente tenha dificuldades pra conseguir achar. Mas por sorte tem alguns sites que tem como conseguir mesmo, gente, que é verdade. Que não é fake. Né, gente, é muito legal. Ganhar coisa de graça é muito legal. E um Talking Angela é aquela roupa muito cara. É um vestido de princesa, é mais de 150 mil moedas. Tem como conseguir de graça, né, gente? Porque tem aplicativo que dá pra ganhar dinheiro infinito. Tem o Talking Angela 2. Enfim, alguns aplicativos dá pra conseguir. Já Robux, não. Porque eu acho que é porque é fake, gente. Porque eu já testei e é fake. Tá bom, gente. Dá pra comprar aqui, ó. Dá pra comprar esse menininho aqui. Muito legal, né? É muito legal ter coisa infinita, gente. É muito divertido mesmo. E não precisa ficar coletando essas coisas. Não precisa. E já se você quer ir logo comprar coisa do avião, você clica aqui, ó. Clica aqui até conseguir o negócio. Mas só que a gente já tem dinheiro infinito pra isso, né? Não, na verdade não é dinheiro infinito, mas dá pra comprar todos os negócios da loja. Ai, meu Deus, eu tô clicando no botão errado. Dá pra comprar muita coisa mesmo. E a gente acaba completando uma coleção. Vamos ver, eu vou comprar algumas coisas aqui pra mostrar aqui. Tem coleção. Ai, gente, eu lembro que não tem nada aqui. Vou comprar até achar coleção. Gente. Ai, gente, não ficar esperando aqui. Vou comprar todos. Aí, ó, você completa. Aí você dá pra completar mais coisas. E a mesma coisa aqui, ó. Completa a coleção completa e é muito divertido. Ter dinheiro infinito. É só pesquisar no Google e clicar em algum dos sites pra conseguir, né? E fazer algumas outras coisinhas que provavelmente eu posso estar ensinando aqui no canal. E aí, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau, até os próximos vídeos.